O sujeito que já era presidente da República, esse Jair Bolsonaro, esse elemento, estava andando de moto, e isso é relato dele. Passou numa região periférica de Brasília, parou a moto porque viu duas meninas, segundo ele, bonitas, arrumadinhas, de 14, 15 anos. Tirou o capacete, pintou um clima, palavra deles, e ele pediu para entrar na casa dessas meninas. O que que esse sujeito é? O que que esse Bolsonaro é? Ele é um tarado, ele é pervertido, ele é pedófilo e ele é mentiroso, porque depois mentiu que aquilo era uma casa de prostituição. Foi ver, era uma casa de assistência social. As meninas estavam lá para aprender a ser cabeleireira, manicure, para fazer pintura, e o tarado atrás das meninas. Este é o Jair Bolsonaro. Isso precisa chegar em cada lar do Brasil. Aquele que é tio, pai, avô, aquela que é mãe, que é avó, que é tia, precisa saber que nós não podemos ter um tarado, pervertido, pedófilo na presidência da República do Brasil. Muito menos que incentiva a pedofilia.